Fraternidade. Este programa está no ar. No ar. Debate na Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, a rádio que toda a família pode ouvir, programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar através do telefone 3386-1400. Amigo ouvinte, você pode nos ouvir através da nossa sintonia AM1400, também através do nosso site. Você pode nos ouvir e nos assistir através do endereço radioriodejaneiro.am.br. E amigo ouvinte, internauta, você também pode nos ouvir e nos assistir através das nossas redes sociais, através da nossa fanpage no Facebook. Você pode procurar @RadioRioDeJaneiro1400AM. Você pode seguir a Rádio Rio de Janeiro e você vai receber os alertas das programações que são transmitidas ao vivo. E caso você não consiga assistir essa live que está sendo transmitida ao vivo, você pode, em um outro horário alternativo, esse mesmo conteúdo ele vai ser disponibilizado através do nosso canal no YouTube. Então, se inscrevendo no canal do YouTube da Rádio Rio de Janeiro, que também tem o mesmo endereço, @RadioRioDeJaneiro1400AM, você vai receber os alertas e os avisos dos programas, dos conteúdos que estão sendo disponibilizados ali para que você possa assistir em um horário alternativo. E amigo ouvinte internauta, você também pode acompanhar e seguir a Rádio Rio de Janeiro pelo nosso Twitter, @RadioRJ1400AM, também através do nosso Instagram, @RadioRioDeJaneiro1400AM. E o programa de hoje, que conta aqui comigo, André Monteiro, com Humberto Azarite, com Dirceu Machado, ali na técnica, o nosso Cláudio Almeida, nas redes sociais, o nosso querido Caio, e lá no telefone, a nossa amigável e adorável Sheilinha. E amigo ouvinte, o nosso tema de hoje, ele vem falar sobre a autenticidade da obra de Chico Xavier. Para você, amigo ouvinte internauta, você tem certeza, você confia, você acredita na autenticidade das obras de Chico Xavier, da sua psicografia? E, além disso, qual a finalidade, qual o objetivo, que bem que esta obra trouxe para a nossa sociedade? E para basear o nosso tema de hoje, nós trazemos aqui um artigo que ele foi publicado na revista Super Interessante em abril de 2018. E ele diz o seguinte: inteligência artificial pôs à prova psicografia de Chico Xavier. Redes neurais artificiais analisaram obras do médium morto há exatos 15 anos e concluíram: fé à parte, Chico era um fenômeno mesmo. Continua o artigo. Francisco Cândido Xavier morreu há 15 anos, deixando para trás mais de 412 livros escritos. Mas ele sempre rejeitou a autoria de todos. A obra seria inteira psicografada, ditada diretamente de espíritos que falavam ao médium. Com o aniversário de falecimento do líder espírita, uma empresa brasileira resolveu investigar a obra de Chico, usando inteligência artificial. Ao longo da vida, ele psicografou livros de vários autores diferentes. A ideia era usar todo o poder de computação para responder duas perguntas. Esses autores têm cada um seu estilo próprio? Eles são suficientemente diferentes entre si? A Stilingue, uma empresa que trabalha com análise de textos via inteligência artificial, para resumir a internet, encontrando tendências nas redes sociais, resolveu testar como as obras psicografadas seriam analisadas por uma técnica de aprendizado de máquinas chamada Deep Learning. A partir de grandes quantidades de dados, o computador aprende a criar relações entre eles, sem precisar aprender, por exemplo, o que é um verbo, um adjetivo, um substantivo. Se fosse reconstruir a Bíblia, o computador logo ia aprender que precisa colocar um número antes de cada frase, porque o livro é estruturado em versículos.
E aí eles continuam dizendo que ela já foi testada em outras obras também e dizem, no caso de Chico Xavier, o estudo selecionou três dos principais autores psicografados pelo médium, Emmanuel, André Luiz e Humberto de Campos. Para alimentar a rede neural artificial, eles selecionaram três livros de cada autor, que precisam ser enormes, porque a técnica exige no mínimo 1 milhão de caracteres por autor para conseguir aprender com sucesso. No caso de Humberto de Campos, sentimos um pouco de falta de mais material. Ele é um autor mais desafiador, porque escrevia diferentes tipos de textos, contos, anedotas e poesias, explica Milton Stippling, fundador da Estilingue. Devidamente treinado, o computador começou a reproduzir os textos. André Luiz, por exemplo, tinha o hábito de colocar frases espaçadas entre blocos de textos maiores, ao invés de criar blocos de diálogos. E aí, eles narram as experiências com os autores, e ele diz o seguinte, conclui, né? Depois de criar 3 boots capazes de imitar os autores com uma precisão considerável, erro de 22% para André Luiz, 5% para Emmanuel e 32% para Humberto de Campos, dá para dizer que cada autor tem um estilo razoavelmente marcante e uniforme. Agora, dá para dizer que eles são diferentes entre si? Ou será que o estilo delata que teriam sido escritos por uma só pessoa? Para fazer o teste, eles decidiram confundir a máquina, misturaram os textos dos autores. Então, quando eles fazem esse teste, misturam os textos dos autores, a máquina apresenta erro. Então, ele vai dizer, ó, a psicografia segue como uma questão de fé, mas se o estudo atesta algo, é a genialidade do médium, escreve o volume de texto que ele escreveu com personas comprovadamente distintas, mas uniformes entre si. Não precisa nem ser sobrenatural para ser absolutamente impressionante. Ou como colocou Monteiro Lobato, se Chico Xavier produziu tudo aquilo por conta própria, então ele merece ocupar quantas cadeiras quiser na Academia Brasileira de Letras. Graças a esses resultados, a análise textual deve virar um projeto de pesquisa oficial que vai, inclusive, selecionar outras técnicas mais adequadas a autores como Fernando Pessoa e Nelson Rodrigues. Mas de tudo isso, qual foi o veredito do estudo sobre Chico Xavier? É que eles chegam à conclusão que realmente as obras apresentam uma diferenciação entre si, ou seja, não tem, eles conseguem confirmar que é uma produção que não partiu de uma única pessoa, mas que realmente há uma diferenciação e uma particularidade que define cada obra, o que coloca em certeza que essa obra partiu de uma única pessoa, mas de 3 fontes distintas. Então não poderia ter sido Chico que reproduziu essas mesmas obras. Esse é um texto, é um texto que foi publicado na Superinteressante em abril de 2018. E agora nós vamos passar a palavra para os nossos debatedores, começando aqui pelo Humberto, para a gente discutir essas questões. Humberto, a autenticidade da obra de Chico, agora comprovada até pelo meio científico, nós não vamos questionar aqui os meios, se eles estão adequados ou não, mas é uma conclusão. Primeiro, a parte científica chega à conclusão da autenticidade da obra de Chico nos quesitos que foram apresentados. Segundo, e a finalidade? O que essa obra conseguiu atingir e trazer para nós do ponto de vista da evolução moral, intelectual e também do amparo e do coração aos corações aflitos da nossa sociedade? É importante sempre ter pesquisa de outras áreas, né? Porque os cientistas, né, eles estão isentos de parcialidade, muitos são materialistas e eles ficam tentando provar, né, o embuste, o charlatanismo, e tem que fazer isso mesmo, né? Há muitos que se aproveitam disso, né, que charlatões, truques, né, e com a obra do Chico, pelo menos nessa pesquisa, eles conseguiram chegar no consenso de que não era o Chico que ali estava intervindo, né, ou interferindo naquelas mensagens. E muitas das mensagens, né, a gente lembra das mães, né, dos filmes As Mães do Chico, né, de muitas mensagens de
filhos, né, parentes, né, que muitas mães foram lá em busca e encontraram mensagens de amparo e de consolo, né, mostrando que a vida segue. É, até tem um trecho aqui no Evangelho que Kardec coloca, é, dessa missão dos médiuns, que eles são os intérpretes. Isso está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 28, no item 9. Que os médiuns são os intérpretes encarregados de transmitir aos homens os ensinamentos dos espíritos. Ou melhor, são os instrumentos materiais pelos quais os espíritos se expressam nas suas comunicações com os homens. Sua missão é sagrada, pois ela tem por objetivo abrir-lhe os horizontes da vida eterna. Né? Então é muito importante que o médium tenha consciência, né, da sua missão, né, que não se envaideça com isso, né, que sabe que está sendo um instrumento, né, da espiritualidade para trazer esses esclarecimentos para nós. Dirceu. Sobre esse assunto, realmente é muito vasto, né? Muito Sim. vasto. A questão da busca pela autenticidade da psicografia do Chico é quase tão antiga quanto a idade do Chico. Ele, aos 21 anos, escreve um livro que foi um marco na psicografia e no espiritismo, é o Parnaso de Alentumbo. Esse publicado livro, pela FEB, não é isso? É, publicado pela FEB, Federação Espírita Brasileira. Esse livro, por incrível que pareça, tem a contribuição de 54 autores espirituais. 54 autores Chico psicografou. E um desconhecido, mas 50 autores conhecidos. Pois bem, esse livro causou sensação de tal forma que levou esse autor que você disse a dizer aquela frase célebre sobre Chico. Olha, o Chico merece tantas cadeiras quantas forem, quantas existirem lá na Academia de Letras. É interessante observar o seguinte: quando ele psicografou um livro e o espírito era Humberto de Campos, não podemos nos esquecer também que isso levou a que a família de Humberto de Campos levantasse um problema jurídico em relação à autoria e relação ao que se deveria ganhar com relação direitos autorais, né? aos direitos autorais. Isso foi a justiça e o juiz Miguel de Timpone, que depois escreveu um livro, A Psicografia Ante os Tribunais. É um livro que esmiuça todo o processo. Nós tivemos a oportunidade de conhecer os filhos de Miguel Timpone. Isso porque tanto o Roberto, quanto o Miguel, quanto o Lauro, eles que eram da Marinha de Guerra Brasileira, eles fizeram o curso secundário no Instituto Grambery, em Juiz de Fora. Eram colegas de um professor, antigo professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, colega nosso também, que se chamava Helmut Treitler, já hoje com bastante idade. Esses seus filhos de Miguel Timpone também estudaram no Grambery. Eu digo isso e faço questão de citar porque também eu estudei no Grambery. Então esses nomes são conhecidos lá, particularmente o do Helmut. Ele fez uma carreira brilhante, inclusive na fixação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, lá na Ilha do Fundão. Ele era o engenheiro residente, o engenheiro responsável pelas obras e morava lá na Ilha do Fundão, numa casa. A história dele é muito interessante. Pois bem, nesse livro, A Psicografia Ante os Tribunais, de Miguel Timpone, fica completamente demonstrada a autenticidade do livro, da autoria. E autores, pesquisadores diversos, em diversas áreas, estudaram também Parnaso de Alentumbo, esses 54 autores, e viram pelo estilo
do que era escrito. O interessante é que a identificação do autor do título, ou ao autor do poema, ou ao autor da obra, através do seu estilo, é preciso que primeiro nós definamos o que seja estilo. Sim. O estilo do autor. E até recentemente, bem recentemente, o estilo era definido subjetivamente. A pessoa lia um texto e sentia, pela colocação das palavras, dos verbos, dos adjetivos, da extensão, das frases, do número de artigos, o estilo do autor. E isso nos levou, eu digo a mim próprio, a, como espírita, também me interessar para levantar a identidade de autores espirituais através do seu estilo, estudar o estilo, não de uma forma subjetiva. É interessante, é uma pena que a Nádia não esteja aqui hoje, porque ela, como professora da universidade também, do Instituto de Educação, eu inquiri a respeito dessa questão, se existia algo como estudar o estilo do ponto de vista objetivo e não subjetivo, ou seja, através de numericamente. Sim. Porque eu tinha uma ideia, quando eu desenvolvi a minha tese de mestrado e mais tarde a de doutorado, de usar processos estocásticos para estudar o estilo do autor. E servia não apenas para estudar o estilo do autor, como também para músicas que seriam mais tarde as músicas digitais. Ou seja, usando o processo estocástico, que diz assim, a probabilidade de um determinado evento num tempo, dado que ocorreu tal evento no tempo anterior, no tempo anterior, no outro tempo anterior. Então, em tantos tempos anteriores, você pode calcular a probabilidade de ocorrência de um determinado evento, dado que ocorreram outros eventos em tempos anteriores. Isso quer dizer, o uso de um adjetivo, dado que a palavra anterior era um subjetivo, era um verbo, etc. Essa era a ideia que estava subjacente ao que seria essa pesquisa. Mas realmente o caminho não foi trilhado completamente, porque faltava alguns subsídios da parte literária do português para se definir esses aí. Com relação a essas redes neurais que se colocou para estudo, as redes neurais, elas imitam as redes neurais naturais, né, humanas. E essa questão do aprendizado levam a resultados ainda discutíveis e que mais tarde talvez a gente possa conversar sobre o assunto. Também participei de pesquisas sobre redes neurais como orientador de uma tese de mestrado em eventos hidrometeorológicos e não em eventos de estilo. Mas a autenticidade do estilo dos autores que foram psicografados por Chico foram analisados diversas vezes, mas sempre nesse sentido subjetivo. Né? E a gente pode distinguir um Olavo Bilac de um Machado de Assis, de um Olavo Bilac de um outro poeta. Né? E desses que compõem esse livro Parnaso de Além Túmulos, são 54 poetas. Entre eles, inclusive, me chama a atenção a de Pedro de Alcântara, o nosso Pedro II, né, que deixou alguns poemas depois de desencarnado, né, a saudade que ele tinha do Brasil, o seu exílio, como ele se sentia no exílio, coisas muito lindas que só ele mesmo poderia escrever e analisar. Hoje em dia não se pode levantar dúvidas com relação à autenticidade e à diversidade dos autores. Saindo dessa parte literária, se nós formos, como levantou o nosso amigo aqui, sobre as cartas de Chico para familiares que iam buscar conforto e consolo
e que vinham cartas direcionadas a uma pessoa naquela plateia, centenas de pessoas lá na sala de Chico, e era psicografado uma carta dirigida a uma determinada pessoa que ninguém sabia quem era. O secretário tinha que falar: quem é fulana de tal, quem é fulana de tal, para a pessoa se identificar lá. E então o texto chegava em detalhes a respeito dos pais, das mães, dos apelidos, etc., que é uma coisa que hoje não se pode, uma perda de tempo, talvez, se esse for, talvez, o conceito de levantar qualquer dúvida em relação à autenticidade do fenômeno dessa mediunidade espetacular do nosso querido Chico Xavier, da psicografia. Diga-se de passagem que ele tinha diversas outras mediunidades, mas a de psicografia foi a que realmente mais marcante, né? No espiritismo, de uma maneira geral. No Livro dos Médiuns, inclusive, com a questão de escrever em poesia, Kardec pergunta: como se explica a aptidão de certos médiuns para escrever em versos, apesar de sua ignorância em matéria de poesia? Aí os espíritos respondem. Está aí que item no Livro dos Médiuns? Está no capítulo 19, item 223, na pergunta 20. A poesia é uma linguagem. Eles podem escrever em versos como podem fazê-lo numa língua que desconhecem. Além disso, podem ter sido poetas em outra existência. Como já disse, os conhecimentos adquiridos nunca se perdem para o espírito, que deve atingir a perfeição em todas as coisas. Assim, o que eles souberam no passado lhe dá, sem que o percebam, uma facilidade que não possuem no estado habitual. Então, os espíritos também se aproveitam, né, de existências anteriores, dos conhecimentos que os médiuns têm. Sim. Aqui pelo nosso WhatsApp, nós já temos algumas participações. Pelo telefone, a Adelina de Magé, ela diz o seguinte: no mundo materialista em que ainda vivemos, o que dá autenticidade ao trabalho de Chico, mais do que o consolo, é o fato dele não ter usufruído de nenhum ganho material e monetário. De tudo que fez, nasceu materialmente pobre, viveu pobre e morreu pobre. Aqui o Pedro Luiz Valqueire: estou na escuta e gostando muito do programa e do tema. Nunca tive dúvidas da autenticidade das psicografias, obras e vida de Chico Xavier. Desejo a todos vocês um feliz e próspero 2019. Para você também, Pedro. Aqui o Luiz da Ilha, ele diz o seguinte: algumas obras de Chico Xavier foram o meu primeiro grande mestre na vida. Foram o primeiro instrumento capaz de me ligar a algo transcendental, ao comum, ao palpável. Foram o primeiro trampolim que me ligou no amor, no que, no meu entender, é a energia, relação das coisas. Foi, por assim dizer, ponto de referência que me deu o toque, o empurrão, para que eu acordasse para a luz da consciência, onde se encontram as leis de Deus. Amigos ouvintes, nós encerramos essa primeira parte do programa Debate na Rio, hoje sobre a mediunidade, a autenticidade da psicografia de Chico Xavier. E faremos um pequeno intervalo e logo em seguida retornaremos com o segundo bloco do programa Debate na Rio. Debate na Rio. Modernidade. 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Você pode ser vencedor de si mesmo e do mundo.
Nunca desista de viver. Campanha pela vida contra o suicídio. Compromisso da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade com você. Você gosta de estar atualizado pelas notícias sobre meio ambiente e com isso fazer um mundo mais sustentável? Sabe como e onde podemos descartar melhor o seu lixo ou o seu óleo de cozinha? Aprender a utilizar de forma eficiente os recursos naturais sem desperdício? Ouça aqui na Rádio Rio de Janeiro o programa O Planeta em Transformação. Todas as quartas, às 15h, apresentação de Marcílio Latini, Jorge Pellegrino e Miriam Duran. Ninguém tem o direito de decidir pela vida do outro. O nascimento de uma criança é a alegria de muitas outras vidas. Deixe que essa criança cresça, aprenda, sonhe, tanto quanto você já cresceu, aprendeu e sonhou. Campanha pela vida contra o aborto. Compromisso da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade com você. Notícias sobre as mocidades espíritas, entrevistas bem legais sobre temas da atualidade e muito mais. É o que você tem no programa Espaço Jovem, na apresentação de Leonardo Pimenta e André Raí. Estamos com você todo domingo, às 16 horas. Anotou? Espaço Jovem, aqui na Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade. YJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13h28. Debate na Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, a rádio que toda a família pode ouvir. Retornamos com o segundo bloco do programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar através do telefone 3386-1400. Pode interagir conosco, mandar a sua participação também através do nosso Facebook e aqui pelo nosso WhatsApp, 98486-7633. Temos aqui algumas participações pelo WhatsApp. E aqui pelo Facebook, nós temos a participação do Jorge Luiz, desejando boa tarde a todos. A Alba Valéria, obrigada por compartilhar ensinamentos em tempo real. Paz e bem. A Cirlei Santos, boa tarde, meninos André Monteiro, Humberto Azarite e rapaz Dirceu Machado. Muita luz e paz. Para você também, Cirlei, obrigado pelo menino. E o Dirceu também obrigado é um menino, pelo menino. Né, Dirceu? Não, eu sou um rapaz. Aqui o Fernando Araújo, de Taubaté, São Paulo. Boa tarde para você também, Fernando. A Sandra Sampaio, boa tarde, amigos. Estou vendo e ouvindo. Dirceu, muito bom ver você novamente. Beijos. Beijo para você também, né, Sandra? E ela mandou aqui uma parabenização, né, pelo retorno aqui do Dirceu. Jorge Luiz do Carmo, ele informa, né, que as nossas reprises sábado às 16 horas. Aqui o Jorge Medeiros, aqui a Marisa Silva. Boa tarde, gente linda dessa rádio que amo. Aqui a Patrícia Alcântara, Isabel Cristina. Ela diz, ó, quem não acredita seria bom nem falar nada, fique no anonimato, seria melhor, pense nisso. Aqui Ana Maria, a Cíntia Canuti, boa tarde queridos, um maravilhoso 2009 para vocês e todos os trabalhadores dessa rádio que engrandece a nossa alma. Cíntia Canuti de Ribeirão Preto, já tivemos duas participações já de São Paulo. Aqui a segunda é a Cíntia Canuti. Aqui, a Irani Fardilha, boa tarde, ouvindo e aprendendo muito. Gratidão a todos, grande abraço fraterno. Flávio Gaspar, também aqui ouvindo. E aqui a Cíntia também, ela
Aqui é o César Curvelo, Cristiane Teixeira. Olá, amigos, irmãos de jornada. André, um grande abraço. Um abraço para você também, Cristiane. Cristiane, lá do Bezerra de Cascadura. Do nosso Bezerra de Menezes de Cascadura. Aqui é o César Curvelo. Boa tarde a todos. Pela linguagem utilizada e pelo conteúdo doutrinário, pode-se identificar o autor. Aqui um outro método dele também. Então, aqui nós temos as participações do Facebook. Pelo WhatsApp, aqui também, nós temos a participação da Ana Cris, de Nova Iguaçu. Ela diz, muito bom tema para esse início de ano. Sou apaixonada por Chico. Pena que não pude aproveitar o máximo dele quando estava encarnado. Só tive a oportunidade de ir lá em Uberaba depois. Mas a sua energia continua impregnada naquele lugar. É impressionante. Amo esse programa. Beijo para vocês. Um bom início de ano para vocês, rapazes. Um beijo para você também, Ana Cristina. E agora eu vou passar aqui a palavra para os nossos debatedores. Além da comprovação da autenticidade, Humberto e também Dirceu, o livro dos médiuns, ele ensina para a gente que a gente também deve verificar muito, a questão, para a gente saber se o espírito, se aquela mensagem, né, de um espírito de bem, se é uma mensagem que vai trazer alguma utilidade, se tem uma finalidade útil, um objetivo que possa se traduzir numa melhora, num aprendizado de alguma maneira. E a gente também coloca aqui, e a pesquisa ela não entrou nesse mérito, mas o que nós podemos dizer das mensagens de Chico? Das mensagens que os espíritos enviaram através da psicografia de Chico. Essas mensagens, elas que Jesus mesmo falava, né? Há vários Cristos e vários falsos profetas. E aí a gente se coloca, né, nessa questão, que o artigo ele não entra nesse mérito, mas o que nós podemos dizer das mensagens de Chico do ponto de vista de uma... tantos os livros, as obras de André Luiz, as obras de Emmanuel, as obras também de Humberto de Campos, a gente pode também colocar nessa questão da autenticidade que essas mensagens, que os ensinamentos, de alguma maneira, eles trouxeram benefício para a humanidade, e ainda mais, de alguma maneira, existe alguma divergência entre as obras de Chico e as obras de Allan Kardec? Pode começar pelo Humberto e depois o Dirceu pode responder. É sempre importante, como já foi colocado aqui e aí nos comentários, a gente saber se o critério, né, para poder avaliar, né, analisar o conteúdo, né, não se basear somente no autor, né, a gente poder fazer esse crivo. Claro que quanto mais conhecimento doutrinário a gente tem, mais embasamento a gente vai poder ter para averiguar isso daí. E aí muitos, né, já se estudou, já se comparou e perceberam a importância dessas mensagens, o que ela trouxe de consolo, o que ela pôde nos trazer de informações, de poesias, né, até num julgamento. Né? Então, aí está a importância, né, de sempre olhar, né, observar. Se eu chego na minha rede social e coloco assim, eu adoro fumar, isso é muito bom. Quem me conhece, né, sabe do que eu sou, me conhece, vai olhar, não, peraí, tem alguma coisa estranha. Isso aí não é Humberto que está falando, isso aí é alguém que invadiu o Facebook. Às vezes acontece isso. Ainda mais instrumentos a gente tem para poder avaliar uma mensagem, né, o conteúdo dela, o que ela nos quer dizer, né, qual a mensagem dela, porque se os espíritos inferiores, né, eles se traem em algum momento, né, e a índole moral do Chico, né, sempre possibilitou que isso fosse combatido. Sim, muito bem. Dirceu. Bom, sobre o sobre tema, a questão... sobre a questão do Chico e André. Olha, se nós lembrarmos que a doutrina espírita pode ser vista sobre três aspectos, a ciência, a filosofia e a fé. E a religião, né? E a religião. Então, nós vamos ver que, se analisarmos do ponto de vista da ciência ao tempo de
Allan Kardec e ao tempo do conhecimento à época de Chico Xavier, é claro que houve uma evolução, mas graças a Deus, Kardec, lá no Livro dos Médiuns, já disse, se de alguma forma se comprovar que alguma coisa dentro da doutrina precisa ser adaptada ou mostrar uma certa evolução, o Espiritismo aceita essa comprovação. Isso mostra porque a doutrina espírita está sempre também conceitualmente em evolução do ponto de vista da ciência. Então, ao tempo de Chico Xavier e ao tempo de Allan Kardec, há essa diferença. André Luiz, por exemplo, nos livros de ciência, são mais adiantados, mais evoluídos do que ao tempo de Allan Kardec. Não que haja divergência, há uma evolução. Da mesma forma, ao tempo de Jesus, os conceitos morais ao tempo de Jesus, não houve modificação ao tempo de Kardec. Houve uma explicação daquelas noções morais à luz agora de um conceito de reencarnação. Do ponto de vista da filosofia, também há uma evolução dos conceitos filosóficos. Nós vemos pela pena de Divaldo Franco muita coisa, já vendo sobre aspectos novos. E não há que há divergência, há, como eu disse, uma nova visão, uma evolução, mas nada que desminta nada, nenhum tio, nenhum item da obra de Allan Kardec. E do ponto de vista religioso, nós estamos vivenciando realmente o novo evangelho, o evangelho visto de uma maneira moderna, de uma maneira racional, ver os ensinos de Jesus sob o ponto de vista científico até. Então, não há como divergir nada. A obra de Chico Xavier, através de Emmanuel e André Luiz e tantos outros, né, nos coloca tão à vontade para mergulharmos nos ensinos de Jesus à luz da reencarnação, quanto no tempo de Allan Kardec, ele que nos abriu a porta para esse mergulho através do Chico Xavier. Muito bem, e você falou de Jesus, o Dirceu, já vou aproveitar aí a carona com a Nádia, a nossa querida Nádia, que está nos ouvindo. A Nádia, ela não pôde participar hoje por conta de um contratempo que ela teve, mas a gente manda um abraço para ela, bem forte, um beijo. Nádia, e sentir mesmo à distância, nós sentimos aí a sua presença. Ela não está podendo participar por conta de um compromisso, mas ela está nos ouvindo, nos assistindo também. E o Alamir, o Dirceu, ele Deceptiva, não tem a ver com o tema, mas a gente vai colocar aqui até para não deixar que o ouvinte fique sem uma resposta. Ele diz o seguinte: por favor, comentem o capítulo 12, versículo 32 de Mateus. Quem é ou o que é o Espírito Santo? É mais que Jesus? Então, aí a gente vai ler aqui o capítulo que ele cita, né, o versículo. Todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem será perdoado. Mas quem falar contra o Espírito Santo não será perdoado, nem nesta era, nem na que há de vir. Como a gente pode... Passa, porque olha, explicar o texto bíblico, ele vem com... Eu vou tentar resumir da maneira mais precisa, melhor que eu puder. Agora, não vamos esquecer da evolução histórica dos textos bíblicos. Aliás, novamente, eu peço desculpas para citar uma obra de nossa autoria, que é de respingos históricos das Escrituras Sagradas. Você faz o longo análise, caminho até o Evangelho segundo o Espiritismo, onde eu falo toda a evolução desses textos. O conceito do Espírito Santo, ele é do século IV, né? O conceito de Espírito Santo. Ao tempo de Jesus não existia essa expressão Espírito Santo. No máximo, existia um Santo Espírito, um Espírito bom. É interessante que até a palavra Espírito era dita à época como um anjo. O anjo aparecia, um anjo. É interessante, em Atos dos Apóstolos, Pedro estava preso na prisão, um anjo aparece para ele e o liberta da prisão. Ele vai para a casa de Maria,
Não Maria, mãe de Jesus, mas a Maria, mulher de Zebedeu. E lá as mulheres estavam em oração. E ele chega e bate a porta. E Rode, que era empregada, chega até a porta e ouve ele gritando, tal, chamando. E a Rode, em vez de abrir a porta, volta lá para dentro e fala assim: é Pedro que está aí. E elas falam: não pode ser Pedro. Ele estava preso? Ele estava preso. Como é que ele é? Como é que é Pedro? Ele deve ser o seu anjo. Isso mostra que a época, espírito, que nós falamos, só pode ser o espírito, o perispírito de Pedro, ela já chamava de anjo. Então, anjo tanto significava a parte espiritual de um vivo ou de um morto, porque os anjos que apareciam também eram espíritos de pessoas já mortas que apareciam aos apóstolos e etc. Então, a noção do Espírito Santo é posterior, veio a partir dos concílios, né? E é um caso que nós, como espíritas, eu tenho a impressão que vemos isso como um santo espírito. Essa expressão foi por conta dos escribas, né? É possível que tenha sido por conta dos escribas, né? Não vamos esquecer também que todos os textos sagrados, os originais, não existem mais. Sim. Então existem cópias e cópias. O documento mais antigo, hoje em dia, o documento mais antigo é um pedaço de papel rasgado escrito no século IV. E faz parte de um pedaço do Evangelho de João. Não existe nada anterior a isso. Quer dizer, o termo, a expressão Espírito Santo vem do cristianismo da época, da religião católica, e não tem muita, para nós, muita autenticidade, né? Um santo espírito. Mas Jesus é o nosso guia. Modelo e guia. É o modelo e guia. Até e mesmo nós na... temos certeza que ele veio enviado pelo nosso Pai Criador, que também não sabemos definir, mas veio trazer as lições que deveriam ser espalhadas para toda a humanidade àquela época. É porque ele coloca aqui, né, se ele seria mais evoluído que Jesus. E como os espíritos colocam para Allan Kardec, né, Jesus foi mais iluminado, mais evoluído, espírito puro. Tem que pegar puro, dentro, né, de um contexto. Às vezes a gente pegar um versículo separado fora de um contexto... Não existe. Nós não aceitamos a chamada Santíssima Trindade, né? Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Deus é único. Agora a gente tem uma notícia boa. Os espíritos respondem para Allan Kardec, né, que basta a gente fazer uma evocação que o espírito ele pode vir nos responder. E a gente falou aqui na Nádia e ela, graças a Deus aqui, a gente evocou e a Nádia já está aqui para participar junto com a gente. Tudo bem, Nádia? Oi, querido, tudo bem? Boa tarde para você, para Dirceu, para Humberto, para você, amigo ouvinte querido. Boa tarde. Muito obrigada, viu? E, Nádia, você está nos acompanhando? Estou. Esse tema é maravilhoso, instigante demais, e tenta, na verdade, matematizar uma coisa que não é matematizável. Sim. A rigor. O que a inteligência artificial se propõe a fazer, e faz bem, é a incidência estatística de algumas questões, de algumas ocorrências linguísticas. Mas existem coisas no que nós chamamos de estrutura profunda no sistema linguístico que só o autor é capaz de gerar, de fazer, de produzir. Nesses exemplos que foram dados aqui, estão no próprio texto, no texto do André, tem uma frase assim: a nobre senhora desencarnada, é do André Luiz, postou-se ao lado do filho e começou a beijá-lo. E depois, no, digamos assim, no texto imitado, né, pela inteligência artificial, diz a senhora Laura. Essa questão de nobre senhora, que nós vemos a adjetivação nos autores espirituais, a adjetivação é muito precisa e ela é muito característica, porque com um adjetivo o autor espiritual já diz, às vezes, do caráter, às vezes da aparência, às vezes da tendência daquele personagem. Então, você veja, quando
isso escapa à inteligência artificial, porque quando ela se propôs a reproduzir o texto, ela não adjetivou. Existem várias outras questões, isso é só do ponto de vista do vocabulário, mas as estruturas frasais, tanto verbais quanto nominais, quanto as verbais, com sutilezas do uso dos tempos verbais, porque cada tempo verbal designa a categoria aspectual da ação, e sutilezas do tempo e do como essas ações foram realizadas, isso escapa à inteligência artificial. Sim. Ela se presta mais a essas coisas que são contabilizáveis, não é isso? O Dirceu uma vez realmente falou comigo sobre a questão do estilo, e ele estava se propondo a fazer a incidência estatística, porque é uma das áreas dele, das ocorrências semânticas, né, de palavras. Mas isso não é o estilo. O Buffon, que é um autor francês, ele disse: le style, c'est l'homme. O estilo é o próprio homem, porque isso extravasa do ser, e nós, como espíritas, sabemos como isso se dá. Então, nesse particular, é a nuança do espírito, é a sutileza da visão de mundo e da perspectiva, sobretudo dos autores espirituais, do clima íntimo de personagem, de figuras, e então isso escapa à inteligência artificial. É claro que, de um ponto de vista meramente estatística, quando eles disseram lá que foram 22% de erros do ponto de vista da inteligência artificial para o André Luiz, as obras do André, 5% para as obras de Emmanuel. Eu queria saber quais são as obras em que isso foi recolhido, né? Os textos base foram recolhidos, porque parece que no caso de Humberto de Campos, eles recolheram uma obra de cada estilo, porque não conhecem toda a bibliografia do Humberto, talvez, não sei. Faltariam outros dados aqui para nós comentarmos isso. Mas você veja, do ponto de vista do André Luiz, se você tem uma obra como é a obra de cunho científico, é muito mais fácil de você estabelecer, porque aí o sistema linguístico é explorado na sua função denotativa, quer dizer, que não admite nenhuma interpretação. Então, essas obras do André Luiz de feição científica são muito mais fáceis de serem captadas pela inteligência artificial do que as outras obras, por exemplo, o romance que o André tem. De outro lado, de outro ponto de vista, as obras do Emmanuel, se forem recolhidos os textos dos romances históricos, ou então de outro tipo de obra do Emmanuel, tudo isso depende do tipo de obra, porque quando eles também citam que exploraram o Shakespeare, o Shakespeare tinha uma incidência também, do ponto de vista semântico, de algumas palavras, mas isso também escapa. Mas algumas aliterações, algumas repetições, algumas figuras reincidentes na obra shakespeariana também facilitam, do ponto de vista meramente estatístico, a reprodução, a imitação. Por exemplo, toda hora nas peças de Shakespeare, nas dramáticas, claro, aparece sempre a coruja. Ele diz sempre, the shriek of the owl, né? O grito da coruja. Só que isso, do ponto de vista estilístico, tem uma interpretação ali e um propósito específico do autor, que é para anunciar que vem uma movimentação na trama
que diz que alguma coisa ruim vai acontecer. Ou então, de repente, ele coloca uma tempestade, que é outro significado nas obras do Shakespeare, nas peças dramáticas, principalmente. Então, é uma questão interessante, é um esforço digno de nota, mas não atende, no nosso modestíssimo entendimento, não atende a proposta mesmo do estilo, de investigar o estilo, que, como disse o Buffon, é o próprio homem. Desculpe, eu me alonguei demais, mas não. É que o tema é muito fascinante. Não, com certeza, e a gente fica feliz até da sua participação, que é sempre muito importante ter as opiniões para que nós e também o nosso querido ouvinte, internauta, possa formular os seus conceitos e tirar as suas conclusões. No início aqui do programa, o Dirceu já tinha advertido, né? Nossa, seria muito importante que a Nádia pudesse participar, estivesse aqui conosco. Pois e a gente fica obrigada, feliz obrigada da sua participação, Nádia. Eu é que agradeço a você, André, e a você, Humberto, a você, Dirceu, e a você, querido ouvinte, e mais uma alegria estando aqui materialmente impossibilitada, cuidando aqui de coisas domésticas. Vou dizer para o ouvinte, porque agora tudo vale nas redes sociais, é porque minha geladeira acabou de pifar quando eu estava saindo para a rádio. O Dirceu está aqui rindo, estamos rindo. Não de deboche, mas pelo fato em si. Sentimos muito, Nádia. Imagine eu. Que além de ter que estar ausente, ainda tenho que cuidar dessas coisas. Muito melhor ficar falando de Chico Xavier do que de geladeira, vamos convir, né? Com certeza. É óbvio, né, Nádia, que essa pesquisa, como é ciência, ele não aprofunda realmente em outros campos, mas não deixa de ser, para nós, agradável já a ciência já dando uma resposta para aquilo que nós já temos a certeza, né? Sim, claro, tomando a obra de Chico Xavier como objeto de conhecimento, isso tem o seu valor. É que a natureza das coisas é diferente, a natureza da investigação, que é possível, pelo menos até agora, pela inteligência artificial, é diferente da natureza da literatura produzida pelos espíritos ou por quaisquer outros autores. Sim, muito bem. Nádia, você já quer aproveitar e se despedir, que a gente já está chegando. Você vai dar oi e tchau ao mesmo tempo. Oi, tchau. Você já chegou e também já está se despedindo. Pois é, uma pena, mas valeu, não é isso? Com certeza. As coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. É Drummond, já que estamos aqui no campo da literatura. A vocês todos, queridos, pela boa vontade, pela gentileza de me concederem esse tempo. Muito obrigada, foi mais uma vez uma honra estar com vocês todos. Deus abençoe a todos nós. Feliz ano novo para todos. Obrigado, Nádia, para você também. Tchau. Dirceu, suas despedidas. Fica meu abraço aqui e os votos que esse ano, 2019, seja realmente de sucesso, de alegria, de saúde, de felicidade e da consciência tranquila do dever cumprido sob a orientação do nosso Mestre Jesus. Humberto? É que temos um 2009 de muitas conquistas íntimas em particular, né? E entendamos que se queremos mudanças, não podemos continuar fazendo as mesmas coisas. Revermos isso. Muito bem, amigos ouvintes, chegamos ao final do programa Debate na Rio, desejando a todos muita paz em seus corações, até a próxima semana. Fique conosco logo em seguida, programa Quintas do Evangelho, com os nossos amigos Iris e Hernani Costas. Até já! Debate na Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da